Conheço de perto o caráter, a coerência, a competência do Rogério e o compromisso dele. É um representante legítimo da classe trabalhadora. Pensar na cidade, que toda criança tem direito à escola, toda mãe pode trabalhar, que a cidade seja iluminada, que a cidade tenha transporte público de qualidade. Faça uma gestão com participação, ouvindo as pessoas. O Rogério é a síntese de BH. É onde a gente pode ter mais direitos, onde a gente pode ter mais alegria, mais conquistas, e Belo Horizonte pode ampliar mais o nosso direito de cidadania. Nós vamos fazer mais e melhor para a nossa querida BH. E a verdade é que ele vai aonde o povo está. É isso aí, gente. BH faz mais. É hora. Eu quero agradecer a toda a companheirada que está aqui com a gente. Eu nasci em Belo Horizonte, como o Patrus fala. A gente gosta muito dessa cidade. Cada bairro parece uma cidade do interior. Tem até o nome das ruas da cidade do interior. Então, andar por Belo Horizonte, a gente se sente um pouco andando em Minas Gerais. Belo Horizonte, esse resumo é muito grande. Mas a gente vai dar conta. BH tem jeito, BH pode mais do que pode menos. Olha, estou muito animado, viu? Agora é a gente, nessa pré-campanha, conversar com as pessoas, preparar para que a gente reafirme a vitória do governo do presidente Lula em Belo Horizonte. Grande abraço, muito obrigado.